Na casa de Almir, a televisão está assim. Tá com a chuvisquinho ainda. Tá chovendo ainda. Apesar de estar um sol lá fora, minha televisão tá chovendo. Mas não por muito tempo. Impostos como este, no Rio de Janeiro, kits digitais estão sendo distribuídos para beneficiários de programas sociais do governo federal, como o Bolsa Família. Há 2 meses do desligamento do sinal analógico no estado, tem muita gente aproveitando para garantir mais qualidade para dentro das telinhas. Eu achei muito importante que a minha televisão é da casa antiga ainda. Porque eu sou viúva, não tenho pensão, só o do meu filho, né? Então faz uma boa diferença. Vai melhorar porque a minha televisão está pegando muito ruim. Vai melhorar bastante. Até o dia 25 de outubro, o sinal analógico vai ser desligado em 19 cidades aqui do Rio de Janeiro. A expectativa é que até lá sejam distribuídos 1 milhão e 200 mil kits digitais. Os conversores são comprados e distribuídos pela Seja Digital, associação sem fins lucrativos criada pela Anatel para operacionalizar a migração do sinal analógico para o digital. O kit vem com antena, conversor e controle remoto. E quem for buscar o aparelho vai poder aprender como ele funciona por meio de um treinamento. No estado do Rio, já são mais de 425 mil agendamentos para a retirada do kit. É importante que eles entrem em contato com a Seja Digital pelo telefone 147 ou pelo nosso site www.sejadigital.com.br. Faça o agendamento para poder retirar gratuitamente seu kit e poder fazer a instalação e já receber o sinal digital que ele já está disponível, né? O desligamento do sinal analógico no país começou em 2015 e deve alcançar 1.300 municípios até 2018. Conforme a gente vai desligando as cidades, a população do Brasil vai ganhando conhecimento e se mobilizando em prol da digitalização da TV, que é uma política pública muito importante para o governo brasileiro. Para Vivian, mudanças que só têm a beneficiar os telespectadores. Som e imagem de cinema, ele é muito mais interativo, é mais acessível para a população que tem deficiência. Então a gente está querendo que as pessoas possam já estar usufruindo dessa tecnologia que está disponível. É maravilhoso, entendeu? Acho que você assistir uma televisão com qualidade faz toda a diferença.